Bom, então vamos lá. Lembrando que isso aqui é uma dica, tá? Não estou apontando o dedo para quem fez, quem deixou de fazer, se fez certo ou se fez errado o serviço. Beleza? Então vamos lá. Vamos falar de possibilidades. Possibilidade número 1. Às vezes pode ter acontecido, tá? Desse rolamento dessa embreagem ter sido montado na posição errada, tá? Já aconteceu comigo algumas vezes de pegar problemas assim na embreagem, né? E na hora de verificar ali o rolamento tá na posição errada e até acabar quebrando, porque foi montado na posição errada. Só que antes disso ele faz um barulho chato, um roncado. E esse roncado também tem que verificar ali a tulipa, o alojamento da tulipa, se não está com desgaste, tá? Enfim, dá uma atenção ali na parte do semi-eixo, beleza? Abraço!